Ó, o Brabo tá aí, ó. Último treino hoje. Tô fazendo um documentário aqui, ó. Esse é o documentário do campo do Potter. Hoje não é o último treino. Eu tô fazendo um treino todos os dias ainda, né? Manter peso. Mas ainda tem um detalhezinho ainda. Vamos mexendo, arrumando. Último treino mesmo é um dia antes da luta, né? Na sexta-feira, um né? Um dia antes da pesagem. Eu tô treinando lá ainda. Vou falar as Vegas, mas eu vou estar treinando. Viaja segunda ou terça? É sábado. Sábado? Sábado. Massa. Sabadão, pô. Chega lá tranquilo, né? Boa. Aliás, é um seco, né? É um ágil, mais seco. É. E o fuso também é meio chatinho, cara. É, 3 horas não. É 3 horas. Só que, assim, você... É um horário meio chatinho pra gente, sabe? Tipo, quando você tá indo dormir aqui 10, 11 horas da noite, é 7 horas da noite lá. Entendeu? E aí a hora que você acorda, 7 horas da manhã, é 4 horas da manhã lá. Entendeu? Então, uns 2, 3 diazinhos pra adaptar. 7 dias, então. É, tá perfeito, tá perfeito. Mas esse negócio aí, bota ali. Confiando na ferramenta, né? Vou fazer um documentáriozinho aqui, vou deixar o ESP no chinelo. Ô, cadê o turma? O cara da usada vem hoje ou não? Ah. Não, o cara não vem hoje, pô. Vai, pô, eu tô vindo aqui toda semana na hora do treino, na expectativa, e o cara não aparece. Mais grande, eu acho. Ele veio 2 dias essa semana pra ver se pega o cara aí, pô. Ele veio 2 dias essa semana pra ver se pega o cara aí. Não pegou nada. Aí, foi domingo, né? Domingo retrasado, né? Foram lá em casa. Eu vou trocar contato com ele, vou falar pra ele me ligar. Que aí eu venho e encontro ele aqui. Eu falo assim, pô, avisa eu, não vou avisar o Alex não, pô. Confia. Confia. Ou você pode mandar um currículo pros caras da usada, né? Caralho, já pensou? Pra galera que não tá entendendo o que tá acontecendo, você tem que assistir o podcast. É. Já falamos disso aí já, né? Já falamos disso aí. Fazer já. Um corte, isso aí não faz corte, né? Ah, mano. Não, você tem que voar, pô. Não, tá no ar, mas tá, não tá no ar, tá no ar, tá no ar. Ó o Glovaço. Já tem alguma coisa marcada ou não? Não, não vai marcar. Vamos lá, vamos lá. Começou, Glovão? Oi! Olá! Manda mensagem do dia pra galera. Mensagem do dia. Tá aí, ó. Hora de começar a treinar. Se você não tá treinando, estiver trabalhando, tá ótimo. Aproveita o dia. Depois vai treinar. Tem que fazer um treininho do dia. Fazer um treininho pra nós, é não? É exatamente. Ah, tem que fazer um pouquinho de treino. Um aquecimentinho de levinho. Olha quem tá ali, ó. Senhor Lee Alves. Tudo bom aí? Tudo bem. Beleza. Galera, você é o Lee, treinador de boxe do Potan. Isso aí, fortalecendo a carcaça pra aguentar o treino com o braço. Isso aí. Como é que é o treino hoje? Hoje é o último treino, né? Basicamente. Então ele não vai fazer sparring, vai fazer um trabalho mais de drill, junto com manopla. Legal. É, fazer mais uma parte técnica mesmo. Isso aí. Isso aí, dá errado. 100% pronto.
Só no soltinho. Melhor jiu-jitsu da East Coast. Tamo aí. Atenção, acompanha o quadril e bate junto. Com a mão livre aí, ó. Tá machucando, vai na barriga. Trabalha bloqueio, trabalha bloqueio. Vai matando a cabeça, vai. Bola, bola normal. Começa por baixo aí, vambora. Bola normal agora, pegando, vai. Fica esperto, hein, Patão. Ele vai raspar aí com tudo, ele vai vir com tudo. Fica esperto. Base, Patão, base. Raspa pra baixo, pra trás, pra trás. Sprawl, sprawl. Não fica nessa. Esse jogo aí, não, dá o sprawl pra trás. Você levantar não tem problema, pô. Isso, usa a cabeça, com dor de cabeça. Você levantar não tem problema, eu não quero, eu quero que ele te raspa. Segura, segura, boa base. Base. Já sobe, sobe então. Se vê que vai, sobe. Se vier na frente, sobe. Vai lá. Vamos, Patar, agora em pé, último round. Vamos, último vamos, minuto, vamos, inteiro. Vamos, quero matar, quero mata aí. Agora. Último minuto, segundo, Patar. Vai, tem que pegar, mano. Boa! Tá no gás, tá no gás. Vamos na garagem. Último round de dentro do jogo aqui, tapa em barra, tá? Só legítimo. Depois, se quiser fazer uma a nota, vocês podem começar lá. Vamos começar. Vai, Patão, faz aquela. Filma essa parte não.
Aqui, ó. Vai 4 dias, ó. Ó, ó. Vai 4. Vai lá, go, quatro, vai, quem go, quem morreu. Vira cinco, vira quatro, quem go der a nau, porque os portais ganham. Go der away, go, tchuco. Vai lá, o cara. Vai lá logo, go der away. Vai aqui mesmo. Tá com dois de frio. Eu sei que você quer fazer esse treino, mas eu tô vendo aqui que foi quieto. Ótimo treino. Tá ótimo, tá defendendo bem. Mas às vezes é ruim, é o pior, é que te machuca. Ele já tosse o joelho, Eu vou fazer aqui manobra, é verdade. Go, guys, let's go, get it. E segura, segura, turma. Tem que segurar embaixo, Boa, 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 turma. Boa, ótimo, ótimo. Olha isso, machucou não, hein, ó. Vai, segura, vai levantando, hein, vai levantando, faz ele. Boa! Ok! Bom treino. Está brabo, hein? Porra, difícil demais, é muito mais difícil. Maioria mais difícil que esses caras que a gente luta, pra te falar a verdade. Essas pragas. Tô te falando, eu não luto lá, bicho. Esse Ian tem ver que... Ian, Joe, deixa eu chamar de... O Troy tá levantando muito bem, não, mas ele levantava bem demais. One of the best, at least. But I want to put my name in there. Like that guy there, he put a legend, una leyenda. Un hombre que dio todo. Un hombre que si tú no aprendes de esa lucha. Yo grabé día por día lo que ese hombre. Para un día yo poder decir un video, decir, brother, mira, ese es mi sentimiento con usted. Porque que yo sé que es un guerrero, un hombre que ya no está supuesto estar. Pero mira dónde está, 43 años haciendo cosas con niños. Tocó el mundo, él tocó el mundo. Dios quiso que nosotros fuéramos a otro país, a otro mundo, para que sepan hoy quién es Glover Teixeira. Y pasó, aconteció lo que aconteció, y yo estoy feliz, porque fue un guerrero. Ha abierto la puerta grandemente, mejor como que si hubiera ganado el cinturón. Ese es mi campeón, el campeón de todos nosotros. Vamos a protegernos. Anything, hasta una cosita pequeña. One second, hey, how you feeling? I saw that you got hit. You okay? Porque una, he's gonna protect you. I'm gonna protect you, you're gonna protect me. And that's how it is. So, you know, eso es lo que yo quisiera. Que o Renzo, fala, né? Se um amigo meu estiver na briga, I'm not trying to put him out. If my friend's in a fight, I'm not trying to put him out. I go with the flying kick. With the flying kick. Eu entro com a voadora. O Renzo fala, se algum amigo meu estiver na briga, eu não tento sair não. Eu entro com uma voadora. Depois eu pergunto o que aconteceu. Eu tava, é isso aí. Eu trabalhava com... Ela é mais rápido. Monstro. É lindo. Amarela. Respirando. Y ahora me da un girito para acá, un girito para allá. ¿Tú sientes? Muy tranquilo. Puya. Eso, puya. Ese es el más suerte. Ese es lo que necesito. Estamos aquí. Mas é isso, o boxe que tem isso, o boxe que traz isso. Vamos dar uma luta dele. Relaxar. Ele é natural, estamos aqui. Entende? Estamos aqui trabalhando. Estamos aqui. E joga. E às vezes, é que vem o pá. Porque são muchachos, são amadores. Todo MMA, UFC, são todos. Muito pouco. Anderson Silva, tremendo. Eu sei que...
todos los mejores. El africano, ¿cómo se llama? Usen, usa. ¿Qué es lo que lo ha hecho súper famoso? Sí. Entonces tú tienes lo mejor del mundo, tienes gente con el corazón aquí trabajando con usted, lo mejor del mundo. Me tienes que confiar. No dejes que te come el cerebro, la cabeza. Porque si te aprieta, entonces es que va a querer. Eso es el pico. Entonces va apretando. Si tú quieres tener una lucha fácil, tú la haces fácil. Mas si usted quiere tener una lucha difícil, va a ser difícil. Y tú puedes, tienes la estatura. El muchacho es como de tu tamaño. Tú no ves, es más lento que tú. Y viene por frente. Y es quien. Yo me mantengo, yo mismo estoy con el bien. Eu vou entrar. Esse é o brabo. When is your next fight? So, coming off an injury, but... Oh, okay. Hopefully God, heals me. Well, I'm healed already. Yeah. In the name of Jesus. There you go. But by August, I'll probably be... Oh, okay. Awesome. Awesome. Right. I watch his sparring. You guys, whoever's watching this, man, the guy behind the camera is an awesome guy. Follow him. He's the best. Thanks, brother. Take care. Esse rapaz é filho do coach ali, ó, do Feliz. Ele é o número um ranqueado no boxe amador aqui dos Estados Unidos. Já tá com 3 lutas profissionais, seleção olímpica de boxe. O bicho é brabo, ó. E do lado dele é o irmão dele. Os dois são da seleção olímpica de boxe. Vibe do Glovão. Né, Glovão? Você viu aí? Nós estamos tristes, mano. Esse lugar aqui é especial.